Nós temos posto Deus numa caixinha. That God can only do certain things according to my understanding. Que Deus só pode fazer algumas coisas de acordo com o que nós entendemos. Não é uma caixa. Isto é uma caixa? Isto é uma caixa? Aqui okay, uma tapa. This is how we want to operate. Assim é como nós queremos operar. This is the box of my understanding of God. Esta é a caixa do meu entendimento de Deus. And God, you have to surrender to my box. Deus, tu tens que vir aqui à minha caixa. Because if I don't understand the right scripture, I don't believe you. Se eu não entendo a escritura, então não acredito nela. And that is Christianity today. Essa é a cristandão de hoje em dia. And the Lord says, I am coming to break your boxes. E Deus disse, eu estou aqui para partir as tuas caixas. For you will know me for who I am. Para que tu me conheças por quem eu sou. And would you start to meet God face to face? E quando vocês começarem a conhecer a Deus cara a cara. He said, the world will no longer see me. O mundo não mais me vai ver. But you will see me. Mas tu vais me ver. This is the promise. Esta é a promessa. This is the promise. Esta é a promessa. This is the promise. Esta é a promessa. You will see me. Tu vais me ver. You will see me. Tu vais me ver. Not when you die. Não quando tu estejas a morrer. Here and now. Aqui e agora. Because my kingdom. Porque o meu reino. My kingdom. O meu reino. Is in your midst. Está em ti. The same way da mesma forma that I was sent to you, said Jesus. That I was sent to you, said Jesus. Que eu fui trazido a ti, disse Jesus. Que fui enviado a vocês. The same way I was sent to you. Da mesma forma que eu fui enviado a vocês. I am sending you. Eu vou te enviar a ti. The same way. Da mesma forma. I do nothing unless I see my father doing it. Eu não vou fazer nada a menos que eu veja o meu pai fazer. I am not going to say anything unless I hear my father saying it. Eu não vou dizer absolutamente nada a menos que eu ouça o meu pai dizer a mesma coisa. The same way. Da mesma forma. The same way. Da mesma forma. The same way. Da mesma forma. I am sending you. Eu vou te mandar a ti. The life of the church is the life of the Spirit. A vida da igreja é a vida do Espírito. The life of the church is God speaking to His people. A vida da igreja é Deus a falar ao seu povo. The life of the church. A vida da igreja is when heaven burst into the earth. É quando o céu vem à terra. And we can walk in the heavenly dimensions. E nós podemos andar nas dimensões celestiais. Jesus came to show them the kingdom. Jesus veio para vos ensinar o reino. Why did he walk in water? Por que ele andava na água? So the pastors can have a beautiful sermon on how to override circumstances. Para que os pastores possam ter uma muito boa sermão de como andar sobre as circunstâncias. Isso é a razão? That's the reason? No. He was showing them the kingdom. Ele estava a mostrar-vos o reino. My kingdom subdues all matter. O meu reino é superior a toda a matéria. Não, somete toda a matéria. Somete toda a matéria. You want to walk? Querem andar? Pedro? You want to walk? Pedro, queres andar? The power of the kingdom. E o poder do reino abraçou Pedro. Embrace Peter. Come Peter. E o Pedro andou. Come Peter. E o Pedro andou. The kingdom. The o kingdom reino. Is being around you. O reino está ao redor teu. The kingdom. O reino is taking you está a levar in the ways of the supernatural. Em forma supernatural. Come Peter. Vem Pedro. Come Peter. Vem Pedro. Come Peter. Vem Pedro. Come Peter. Vem Pedro. And Peter
was walking in Jesus. E o Pedro estava a andar em Jesus. And then we make a sermon on how he was an unbeliever. E depois nós fazemos um sermão como é que o Pedro não era uma pessoa que cria, tinha fé. Faltou a fé. Faltou fé. He didn't believe enough. He started to sink. Não tinha suficiente fé e começou a. No one has the right to say that Peter had no faith if you don't walk one more step than Peter. Ninguém tem direito a dizer que o Pedro não tinha fé a menos que vocês andarem sobre a água um passo mais do que o Pedro. Because Christianity, porque a cristandade is not about doing beautiful sermons. Não é de ter um bonito sermão. Christianity is the demonstration of the power and the might of Jesus Christ. Cristianidade é a demonstração da vida e da e do poder de Deus. Poder de Deus. You walk in water, Sister Anna. Já andou sobre a água, irmã Ana? Não. Não. Mas já andei sobre o ar. But I walk on air. And I was in the highest mountain in Peru. Eu estava numa das montanhas mais altas do Peru. And we went up there to grab hold of the blood-shedding principality over Peru. E eu fui lá acima desta montanha para tomar possessão. Não, para tomar o principado derramador de sangue do Peru. And we were coming down the mountain and the joy of the Lord overtook us. Nós já tínhamos tomado o principado e vínhamos na glória de Deus, numa alegria total a descer a montanha. And I was singing and rejoicing. Eu estava a cantar e estava muito feliz. And there was a huge crevasse. E havia uma desfiladeiro. Um desfiladeiro de neve, não, como se diz, um crevas, uma gruta de gelo. Um quê? É de gelo. Um precipício de gelo. Um precipício de gelo. And I was singing and dancing. Eu estava a cantar e a dançar. And everybody, Ana, Ana, e the crevas, the crevas. Todos, Ana, Ana, o precipício, o precipício. But I was seeing Jesus. Mas eu estava a ver o Jesus. And I was seeing Jesus. E eu estava a ver o Jesus. And I was seeing Jesus. E eu estava a ver o Jesus. And I crossed the entire crevas. On the air. E eu passei o precipício inteiro no ar. And continue to worship. A cantar e a adorar a Jesus. The kingdom of God is the infinite possibilities of God. O reino de Deus são as infinitas possibilidades de Deus.